A principal hipótese da guarda costeira dos Estados Unidos é de que o submarino da Ocean Gate, que estava desaparecido há cinco dias, tenha implodido. Entenda a diferença entre implosão e explosão. A implosão é o exato contrário de uma explosão, ou seja, é quando um objeto colapsa em direção ao seu centro. No caso da explosão, a força é liberada para fora a partir do centro do objeto. O submarino corre o risco de implodir porque o interior sofre uma pressão menor do que o exterior, já que ele está no fundo do oceano, onde a pressão é maior do que na superfície terrestre. É o mesmo fenômeno que acontece quando você esmaga uma latinha de refrigerante vazia. É uma estrutura de parede fina, sujeita a uma pressão externa maior do que a interna. E a estrutura colapsa com as paredes em direção ao centro. Esmagando tudo o que tem no seu interior. O submarino é projetado para submergir a uma profundidade de 4 mil metros. Nessa profundidade, ele vai estar sujeito a 400 atmosferas. É mais ou menos como se um elefante tivesse apoiado a cada 5 centímetros de casco. Quer ficar bem informado? Vai lá no itatiaia.com.br e segue a gente em todas as redes sociais.